só nas nossas andanças, filmando os lagos para que vocês possam ver, às vezes a gente não consegue prever o tempo. Hoje nós estamos em Campo Grande, viajamos milhares de quilômetros para estar aqui e filmar esse lago. Mas eu acho que não estamos perdendo a viagem, não. Dá para vocês verem, ó, como que o lago fica mesmo num dia de chuva. Choveu aqui 90 milímetros na região e o lago continua com águas cristalinas. Eu vou dar para vocês mais ou menos umas 5 dicas para que o seu lago sempre fique assim, de água cristalina, mesmo com chuva. Mesmo em terrenos aparentemente planos, nós temos uma declividade. Quando a gente vai construir um lago, o grande lance é você pegar a parte mais alta do terreno, subir um pouco em relação ao terreno original e aí fazer umas cavas que contornem o lago. Aqui vocês podem ver que do lago a gente tem uma pequena queda para o meio, aqui, e aí você tem do outro lado a água vem também para esse ponto e contorna sobre o lago. Esses canais das laterais que a gente utiliza fazem com que a água saia por gravidade. A água saindo por gravidade é a maneira mais eficiente que nós temos de evitar que enxurradas entrem no lago. Porque quando nós temos tubos, ralos, drenos, eles podem vir a entupir. A gravidade sempre funciona. Pessoal, hoje é um dia de chuva e nós estamos numa praia. Muitas pessoas me perguntam se essa areia não desce para dentro do lago. Nós tivemos uma chuva bem forte aqui e nós aqui temos agora algumas pedrinhas que podem aflorar, ó. Sempre debaixo da areia existe um lastro de pedras para que segure essa areia na posição. Esse é o ideal. A areia sobre manta ela vai descer muito rapidamente, aumentando a manutenção. E nas áreas de praia seca, é necessário uma drenagem no subsolo para que a gente faça toda a captação dessa água e quanto mais rápido essa areia ficar seca, menor a probabilidade dela se esverdear. A transição das áreas rochosas com pedras faz com que você quebre a monotonia do entorno. Aqui, esse lago, ele possui peixes de grande porte. Nós temos dourados, pintados e curimbas, como vocês podem ver ali na praia. Esses peixes são maiores e não nos permite tantos peixes pequenos, porque eles, alguns são carnívoros. Então, esse lago predominam peixes de grande porte. Aqui vocês podem observar que as pedras estão isentas de algas. Isso é o balanço biológico que leva a fazer essa condição. As plantas, à minha direita e à minha esquerda aqui, ó, elas têm uma função de consumo dos nutrientes, elas estão com as raízes dentro da água e estão fora da água. Isso faz com que a gente tenha um consumo maior de nitrogênio e fosfato e que nós tenhamos uma competição com as algas. Alguns maciços vegetais no entorno promovem um sombreamento dentro do lago. Algumas espécies, como os pintados, se beneficiam dessa área sombreada, como na natureza deles, e ficam no pé delas. Em áreas muito extensas como essa, às vezes deslocar a casa de máquina para um local não visível é complicado. Então, sobre esses decks nós podemos colocar os filtros. Esse lago, ele tem 25 metros de comprimento, é uma raia semiolímpica de natação. Tendo toda essa área profunda, uma praia, uma baía profunda com 1,60 m e uma baía rasa terminando em praia. Aqui, para que tivéssemos acesso ao deck, por ser uma área profunda, nós criamos uma escada, ó. Colocamos pedras de formas desconexas, mas que permitem que você suba pedra por pedra e acesse o degrau de forma tranquila. Pela praia temos uma acessibilidade quase total, onde temos uma entrada até 1 metro de profundidade, se lançando a 1,5 metros no último degrau.
nós temos diversos tipos de pedras utilizados para as piscinas naturais. A pedra que utilizamos aqui é o granito rolado. Ela é muito legal porque ela não danifica trajes de banho. O moledo, que é uma pedra mais parecida com a nossa pedra do litoral de São Paulo e Santa Catarina, ela é mais rugosa e ela, além de machucar mais as pessoas quando podem pisar e escorregar sobre elas, elas também danificam os trajes de banho. E aqui temos uma praia. Como que a gente resolve as áreas que começam a interface da praia com a lateral do lago? Então a gente vai fazendo uma lateral progressiva, ó. Ela começa a crescer em tamanho e vai para profundidade maior. Sempre a praia ela tem uma declividade de no máximo 20%. Então, quando nós não temos distância suficiente no projeto para fazer toda a queda em praia, é necessário fazer um trecho em queda em praia e um degrau em pedras. O travamento das pedras é muito importante. Quando colocamos pedras esparsas e enchemos de pedregulho no meio, esse pedregulho eutrofiza, acumula material orgânico e faz com que a areia e as pedras, com o tempo, fiquem verdes. Para que isso não ocorra, nós temos que ter uma declividade bem em pé para as paredes, para que a sujeira desça, que os peixes fuçem essa areia e torne o lago autolimpante.